olha de beira. E quanto monstro o meu PC é. O que eu tô querendo dizer é que eu quero ver se ele trava essa música. 2 FPS! Meu Deus, vai travar. Passei, mas só no antigo. Próximo vídeo eu faço o próximo. Tocando aqui na pia. Agora esporguete, o pior de todos. Meu Deus, tá travando. Tá, apertei essa porque não era pra apertar. Eu sou mesmo burro. Essa porque não era pra apertar, por isso que é pior. Por Lucas! Começou! Thank you.
Meu Deus, eu morri. Não! Agora aqui, ó. Se eu morrer, o vídeo acaba. Eu vou lutar contra um biscoito! Thank you.
demorando.